sabe, pessoal, meu nome é Vitor Nobre, queria convidar todos vocês aí para participar das minhas aulas de Jiu-Jitsu MMA, todas as segundas, terças e quintas e sábados, no Holmes Preço de Algés. Aposto que vocês vão adorar, uma arte marcial milenar, e vou ter todo o gosto de ensinar vocês aqui no Holmes Preço de Algés. Falou? Puss. Like a drug.